Olá, olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje era para não iniciar este vídeo porque eu estou neste estado. Ando aqui nas arrumações. O que é que eu estou a fazer? Estou a organizar o meu frigorífico porque hoje é dia de ir às compras. Quero perceber o que é que tenho, o que é que eu preciso trazer. Estive a dar uma limpadela às prateleiras, as coisas que estavam assim mais sujas. Não estive a gravar porque hesitei um bocadinho se gravava ou não devido ao meu aspecto. Mas como vocês já estão habituadas a ver-me assim neste estado, tenho aqui algumas baguncinhas em cima da mesa, como frascos, porque estava aqui a lavar a prateleira e pensei assim, vou ligar a câmara e vou partilhar com as meninas. Bem, preciso ir fazer umas comprinhas, principalmente a nível de frescos. O frigorífico está mesmo a ficar um bocadinho vazio, portanto resolvi fazer então esta limpeza para perceber o que é que eu tenho e o que é que eu não tenho. Mas antes de arrancarmos para o vídeo, gostaria de convidar você que é novo no canal e ainda não subscreveu, temos vídeos às segundas, quartas e sábados às 14 horas. Para você que já o fez, o meu enorme beijinho a todos vocês. E sem mais conversas, vamos acabar de organizar o frigorífico para depois da parte da tarde irmos então fazer umas comprinhas em família. Portanto, sem mais conversas, bora lá para o vídeo. Vou-vos mostrar o que é que já fiz por aqui. Já limpei os frisos aqui de lado, porque estavam a ficar um bocadinho sujos. Já limpei esta gaveta. Ui, que não está a focar. Já tenho os legumes. Ok. Aqui tenho alface lavadinha, tomates, tomate cherry e um pepino. Tenho aqui algumas chouriças que já trouxe há algum tempo da feira, que não temos comida, tenho um salpicão. Estavam a ganhar um bocadinho de bolor. O que é que eu fiz? Lavei-as, embrulhei-as em papel vegetal, daquele da cozinha, e coloquei-as dentro de um tupperware. Agora tirei esta prateleira daqui, que está ali, para lavá-la e então colocar aqui estes frascos. Vou ver o que é que quero guardar, meti ali os chocolates todos em cima, porque esta canalha e os chocolates, valha-me Deus, apesar que nem tenham comido. E dar aqui então um jeitinho ao frigorífico para depois, quando chegarmos às compras, as coisas possam estar assim um bocadinho mais apresentáveis. Ainda nem fiz as camas, até porque tive que ir à obra ver lá umas coisas e levar uma ferramenta que faltava lá. Então cheguei a casa e tomei a iniciativa de dar, portanto, esta limpeza ao frigorífico. Eu acho que muitas das vezes nós esquecemos um bocado do frigorífico, não é que seja o caso aqui, que eu tento sempre mantê-lo mais ou menos arrumadinho, mas acho que deveremos mesmo fazê-lo, porque o nosso frigorífico é onde nós guardamos a nossa comida, não é, gente? E eu acho que deverá, que devia, no caso, estar minimamente apresentável e limpo. Uma das coisas que eu noto que o meu frigorífico tem ganho são pelos da tixa, principalmente na parte de baixo, foi o que eu já estive a limpar, porque a tixa anda sempre aqui a cheirar, a ver o que é que pode comer, o que é que pode fazer, e então é uma das coisas que ela cheira muito e ele acaba por ficar assim um bocadinho mais sujo nessas partes. Esta prateleira de baixo está limpa, não a vou limpar. Agora, tenho aqui esta couve que eu comprei há dias para picá-la, para colocá-la dentro de um taparezinho para usar nas saladas, e é o que eu vou fazer agora. Sempre que eu posso, tento ter, não é sempre que eu tenho isto, porque não tenho tempo muitas das vezes, só quando estou assim às vezes por casa é que consigo, prontos, fazê-lo, mas sempre que eu posso, tento ter isto. Acho que acaba por dar jeito e a gente pica ali na máquina do Lidl e fica tudo direitinho, e depois é só guardar no frigorífico para quando nós quisermos usar numa salada ou que a gente queira, fica prontinho e está feito. Esta máquina até é do Lidl, ela é muito jeitosinha, mas eu já a parti. Isto não vai caber aqui dentro, tenho que partir mais pequenino. Já parti aqui neste encaixe. Sorry for that. Now you need
get it, like you said, it's alright. Prontos, couve-flor raladinha, não deu muita, porque aqui a maquineta estava molhada e ela engoliu um bocadinho. Mas agora vou partir cenoura e vou triturá-la. Pronto, cenourinha e couve roxa trituradinha para as saladas. Eu acho que aquela couve roxa com uma quinoa que ficava espetacular. Ou com cuscuz. Era bom. Bem, acabei agora de ter uma ideia fantástica para o almoço. O que é que vai ser? Vocês sabem que a Isabel tem partilhado muito cuscuz. E houve uma senhora, uma até foi mais que uma, que me perguntou, Susana, onde é que a Isabel comprou o cuscuz, minha querida? Isso é uma pergunta que tenho que fazer à Isabel e não a mim. Agora, eu posso-vos ensinar a fazer cuscuz à minha moda. Acho que é muito mais simples do que aquilo que ela faz, mas o dela é igualmente excelente, nunca o provei, mas resolvi então partilhar com vocês, agora aqui na conversa do cuscuz, vou partilhar então com vocês como é que eu faço um cuscuz muito simples de ser feito. Tenho aqui um caroço de uma azeitona. Vou partilhar com vocês então neste vídeo. O almoço vai ser pataniscas de bacalhau ou sonhos de bacalhau com cuscuz de couve roxa. Vai ficar bom, não? Parece-me muito bem. E vocês vão ver que é muito bom. Bem, vou dar um jeitinho às camas para depois vir organizar aqui as coisas, porque também quero tomar um duche. Não sei se tomo antes de fritar as pataniscas, porque senão depois o cabelo fica a cheirar mal. Se calhar vou mesmo tomar depois do almoço. Mas vou então partilhar com vocês como é que eu faço um cuscuz, qual é o cuscuz que eu uso e se de facto fica bom, porque fica mesmo muito, muito bom. Agora vou fazer as camas, mas não vou partilhar com vocês. Vocês estão cansados de me fazer camas. Aqui na cozinha já está tudo mais ou menos orientadinho. E depois também partilho com vocês como é que eu faço as pataniscas de bacalhau. Susana, o que é cuscuz? Cuscuz é nada mais, nada menos que uma sémola de trigo. Este é o cuscuz que eu compro aqui. Eu já tenho este há algum tempo. Mas vocês em qualquer supermercado vocês encontram disto. Existe da milanesa. Existe... Não falta aí cuscuz à venda. E ele é muito fácil de hidratar, mas isso eu já vos mostro como é que eu faço. Há quem o coza, eu não o cozo, eu gosto dele assim só hidratado e fica ótimo. Agora, aliás, se vocês virem aqui diz que é para fazer como a Isabel faz, mas eu não faço assim o cuscuz. Eu hidrato-o só com água a ferver e posso-vos garantir que fica mesmo muito, muito bom. É, fica ótimo. Bem, é este o cuscuz que eu tenho, mas vocês têm na milanesa, estão a ver que a caixinha já está quase vazia. Vocês têm da milanesa, têm... não falta marcas de cuscuz à venda. Cuscuz, o que é? É uma sémola de trigo. Ora bem, para as pataniscas de bacalhau, eu tenho aqui um bocadinho de bacalhau desfiado. Como é só para nós os três, não tenho muita quantidade, terei umas 200 gramas por aí. E vou pô-lo a cozer, porque nós vamos usar a aguinha de cozedura para fazer, depois quero que arrefeça, mas para fazer o pomo, chama-se o pomo, aquela coisa. Aqui tem uma panelinha de sopa a fazer, que já fica para a noite, que a Catarina tem pedido de sopinha, e eu fico toda contente que ela queira comer. Mas agora vou mesmo começar por pôr aqui a cozer então o bacalhau. Bem, o bacalhau já cozeu, vou colocá-lo aqui e vou colocar a água do bacalhau, que cozeu o bacalhau, a arrefecer. O que é que eu vou fazer? Com um garfo,
com um utensílio destes, eu vou amassar o bacalhau, ok? Para ele ficar mais desfeitinho. Pronto. Deixamos a água agora arrefecer um bocadinho para continuarmos a fazer a nossa receita. Enquanto a água do bacalhau arrefece, eu vou-vos explicar então como é que eu hidrato o cuscuz. Num recipiente redondo, retangular, o que vocês quiserem, deitam o cuscuz. Eu vou gastá-lo todo. Pronto. Depois, pegam na água que ferveu e derramam sobre isto. Mas isso eu já vos mostro. A água quente, no caso, a água fervida, vamos colocar só mesmo até cobrir o cuscuz. Vou buscar aqui qualquer coisa que é para ele hidratar nesta água. Pronto. Depois temos que tapar. Oh, Susana, mas isso vai ficar sem sabor. Vamos já lhe dar aqui um sabor especial. Temos é que tapar bem, porque ele vai crescer e vai hidratar. E reservamos durante 10 minutos. E para as nossas pataniscas, tenho aqui uma cebolinha picada, o bacalhau, vou colocar tudo cá para dentro. Assim. Vou colocar farinha. Farinha vocês coloquem a olho, gente. Eu vou colocar tipo a que tiver aqui, que são mais ou menos 2 copinhos de farinha. Eu e a farinha fazemos sempre estragos, mas não faz mal. Vamos envolver muito bem isto. Vou deitar. Não vou deitar sal, porque este bacalhau foi demolhado há muito pouco tempo. Vou deitar salsa desidratada, que é a que tenho aqui. Bastante pimenta preta. Agora com a água que cozeu o nosso bacalhau, vamos dar aqui o ponto à nossa farinha. Eu acho que vou ter que buscar mais um bocadinho de farinha. Acho que ficou muito mole. E depois coloco uma gema de ovo e fermento para bolos. Mas primeiro vou colocar aqui mais um bocadinho de farinha. E vocês têm que saber encontrar o ponto, né, gente? Porque isto não há muita ciência. Que fica um pontinho grosso. Olha, pronto. Estão a ver? É este o ponto. Mexem bem. Vou colocar então uma gema de ovo. As pataniscas eu faço como via a minha mãe a fazer. Era assim que ela fazia, com gema de ovo, para ficarem amarelinhas. Ficam muito boas, mas acho que vou colocar só mais um bocadinho de farinha. Assim. Eu não gosto delas muito mijonas, como se costuma dizer. Pronto, assim, este ponto. Estão a ver? E agora vou colocar um bocadinho de fermento para bolos, para elas crescerem e ficarem bem fofinhas. E vamos reservar até à hora de fritar. Tanto aqui como nos bolos, o fermento é uma coisa que se deve deitar. Uma colher de sobremesa chega. Tanto aqui como nos bolos, o fermento é uma coisa que se deve deitar sem mexer muito, para ele não perder a postura dele. E estão prontas. Prontos, depois é só fritar colheradas e ficam que é uma delícia. Para o nosso cuscuz, vou fazer então o refogado que lhe vai dar o sabor. Já estou aqui a fazer as neiras. Coloquem um generoso fio de azeite, porque é isto que lhe vai dar o sabor. E deixem refogar a cebola sem queimar. Enquanto a cebola vai refogando, vou fritando as pataniscas de bacalhau. E o nosso cuscuz, vou juntar à cebola, vou juntar um bocadinho de bacon, vou juntar um bocadinho de chimichurri. Susana, não tem chimichurri, não há qualquer problema, não tem e não juntam.
Eu coloco aquilo que eu gosto. Vou colocar então a couve roxa, que eu acho que vai ficar muito bonito. Um bocadinho de cenourinha ralada. Vamos envolver isto tudo. Isto é o que vai dar o sabor depois ao nosso pescoço. Molho inglês. Sejam generosos. Aqui é a fase que já se pode colocar no mínimo. Um bocadinho de sal, um bocadinho de pimenta e um bocadinho de cominhos, que fica muito, muito bem no cuscuz. Enquanto isso, as nossas pataniscas estão ali bonitas, já vos vou mostrar. Vou colocar então um bocadinho de cominhos, que cai mesmo muito bem, porque o cuscuz é uma comida marroquina. Pouquinho sal, só mesmo um bocadinho. E pimenta preta. Podem colocar alho em pó, o que vocês gostarem. Eu vou deixar assim e acho que vai ficar excelente. Depois é só mexer bem e agora deixar estar aqui a largar as águas, para depois estas aguinhas se misturarem todas ali com o nosso cuscuz e dar um sabor extra, ok? Olhem que bonitas que estão a ficar as nossas pataniscas de bacalhau. Redondinhas, fofinhas, tudo de bom. Estão muito, muito, muito bom aspecto. Têm muito bom aspecto. Enquanto isso, o nosso cuscuz já hidratou e nós agora vamos abri-lo assim, para ficar as bolinhas. Vão a ver? Com água quente ele coze perfeitamente assim. Está bem cozidinho. Convém a lhe darem agora com um garfinho. Já estive a provar ali o refogado, está ótimo. Está muito bom, muito saboroso mesmo. Acreditem, para quem gosta de cominhos, o cominhos aqui dá-lhe um sabor fantástico. Prontos. E depois é só juntarmos aqui o nosso preparado e fica maravilhoso. Fica mesmo bom, acreditem. Atenção que este cuscuz está sem qualquer tipo de tempero. O que lhe vai dar tempero é mesmo o refogado que nós temos aqui. Que até já o irei juntar. E iremos envolvê-lo agora. Este refogado é que irá dar o sabor. Isto é uma coisa que se come muito bem fria, muito bem. Podem deixar de um dia para o outro, podem levar na marmita. É uma coisa que a Catarina não aprecia, eu adoro. O pai também, o menino também. O menino também gosta de tudo, não é, gente? O meu filho é o que ele tem de bom, gosta de tudo. E temos aqui o nosso almocinho pronto. Fiz uma saladinha. As nossas pataniscas estão com um ótimo aspecto. E o nosso cuscuz que está divinal. Façam aí por casa que eu tenho a certeza que vocês vão gostar. E muito desta refeição simples. I found myself lost in long conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. Bem, meus amores, eu ia gravar o vídeo de compras incluído neste vídeo, mas eu estava aqui ao telemóvel e descobri uma situação que me deixou um bocadinho sensibilizada e eu não consigo ficar indiferente. Lembram-se da nossa querida menina Matilde? Pois é,
eu falo muito frequentemente com a Mónica, com a mãe da Matilde, pergunto como é que ela está. E em conversa, a Mónica estava-me agora a contar que a Matilde vai ter que fazer uma terapia adicional, que é uma terapia com uns terapeutas que vêm lá dos Estados Unidos e que cada terapia fica 150€. A terapia, a Matilde terá que fazer 5 terapias, que dá o valor de 650€. Em conversa, a Mónica disse-me que ia fazer umas rifas para tentar pagar este valor, visto o valor que conseguiu arrecadar com as agendas estava destinado às outras terapias que já estão pagas. E eu tive uma ideia. E como nós somos uma família, eu conto muito, muito, muito com a vossa ajuda e eu própria irei contribuir. Andreia, ai meu Deus, agora fugiu-me o nome dela. A Mónica, onde é que eu fui buscar a Andreia? A Mónica, eu vou deixar aqui o papel, a fatura das terapias para vocês verem. Para vocês verem que é a realidade. A Mónica está a fazer um cabaz. A Mónica é a revendedora de produtos da Tupperware. E como vocês sabem que eles, atingindo certas vendas, conseguem ganhar certos produtos. Então a ideia é a Mónica fazer um cabaz da Tupperware com alguns produtos e nós fazermos um sorteio de 1 a 100. Ou seja, a Mónica irá vender 100 rifas no valor de 5€ cada uma e eu, aqui em direto, quando as 100 rifas estiverem todas vendidas, a Mónica irá me passar o nome das meninas que adquiriram as rifas e eu aqui em direto irei fazer o sorteio com vocês e anunciar a vencedora do cabaz. Susana, como é que eu vou dizer isto? Vamos ajudar a Matilde, gente. Eu sei que para vocês 5€ para muitas é impensável, eu compreendo, mas eu sei que para outras meninas se calhar 5€ não é assim tão impensável. A Mónica não quer doações de dinheiro, não quer. A Mónica só quer que vocês comprem uma rifa e ajudem a nossa querida Matilde, aquela princesa linda, que eu tenho tanto orgulho em ser a madrinha virtual dela. Por isso, peço-vos, vou deixar aqui em baixo o contacto da Mónica na descrição do vídeo. Vamos iniciar então a venda das rifas do número 1 até ao número 100. Vocês contactam a Mónica, pedem um número, pagam-lhe através do MBWay, fazem uma transferência, o que vocês quiserem, no valor de 5€, que é um valor de um número, e ficam então habilitadas a ganhar este cabaz que a Mónica fez com muito mimo para todas vocês. Ela não queria que eu fizesse isto, não queria, pediu-me por tudo para eu não fazer isto, mas eu não consigo, gente. Eu sei o que é, assim, eu não sei o que é, mas imagino o que é uma pessoa querer honrar os seus compromissos e não ter condições. E estamos a falar da saúde da Matilde, são terapias adicionais que com certeza irão ajudar imenso aquela princesa. E só estamos a falar no valor de 5€. Para as meninas que não o puderem fazer, não há qualquer tipo de problema. Obrigada pela vossa força, pelo vosso carinho, por estarem aqui. Mas aquelas meninas que têm condição de o fazer, por favor, eu peço-vos encarecidamente, entrem em contacto com a Mónica. O contacto da Mónica estará aqui embaixo na descrição do vídeo. Peçam um número, façam a vossa transferência. Não estamos a pedir nada para nós. Estamos a pedir para pagar a terapia da menina e quando os 100 números forem vendidos, ou seja, quando as 100 rifas forem vendidas, vá, nós, eu própria irei fazer aqui o sorteio e irei então anunciar quem é a vencedora do cabaz da Tupperware que a Mónica estará ou está a fazer com todo miminho. Eu estou a gravar agora, ela a posterior vai-me mandar a fotografia, é essa que eu já vos mostrei aqui. Por favor, ajudem, peço-vos mais uma vez, eu não posso abandonar esta menina. Nós somos tão pequeninos no meio desta sociedade e se eu posso de alguma forma ajudá-la, também irei adquirir a minha rifa, com certeza, mas se posso de alguma forma ajudá-la,
a passar a mensagem, que esta mãe não passe por isto. Eu peço-vos encarecidamente. Espero que tenham entendido bem a minha ideia. E eu acho que é uma ideia... Vão ser criadas 100 rifas, onde irá ser feito um cabaz. Rifas essas no valor de 5€ cada uma. E eu própria, depois, quando as rifas estiverem todas vendidas, que eu acredito que vai ser assim, num lapso, irei fazer aqui o sorteio das rifas. Claro que se houver mais de 100 meninas a fazê-lo, mais de 100 meninas serão sorteadas. É mesmo uma forma de nós tentarmos ajudar a Matilde a pagar as terapias. E também, pronto, é uma forma da Mónica tem de retribuir, de criar este cabaz para a vencedora, não podendo dar o cabaz a todas, como é óbvio. Ficará então para a vencedora um miminho em forma de agradecimento. Mas mais ainda fica aqui o meu agradecimento para todos vocês por serem sempre tão prestáveis e sei que desta não será diferente. Bem, este vídeo irá ficar por aqui. Conto com a vossa ajuda. Obrigada por terem estado aqui comigo. Façam o cuscuz, pois estava uma maravilha. O marido disse, está mesmo muito, muito bom. E o vídeo de compras ficará no próximo vídeo. Um beijinho muito grande, muito grande. Encham esse coração de carinho. Ajudem quem precisa. Obrigada por estarem aqui. Cuidem-se e até ao próximo vídeo. Tchau!